O Bruno S. Franzoni perguntou assim: proteção do cliente pode ser feito tanto por relé quanto por religador? Ô Bruno, seguinte, em algumas concessionárias sim, na teoria você poderia sim fazer a proteção tanto por relé quanto por religador, que você estaria 100% protegido. O seu cliente, por quê? Da mesma forma que você tem um relé de proteção com ajustes mandando o sinal para um dispositivo de abertura que é o disjuntor, você também vai ter um sistema microprocessado no religador mandando a abertura para o seu dispositivo de abertura do religador em si. Agora, isso vai depender de concessionária para concessionária, se você pode usar na cabine de entrada. Agora, se você quiser usar no cliente, se você não quiser usar na cabine dele, sim, o religador você pode utilizar para um projeto customizado que não é de concessionária, você pode, mas de concessionária só algumas vão permitir.